Oi pessoal, tudo bem? Hoje o assunto da nossa aula será tabela periódica. Bom, a tabela periódica atual é organizada dessa forma, nós já vamos entender melhor, e nela 118 elementos químicos estão organizados. O último elemento químico se encontra aqui nesse cantinho da direita. Além disso, esses elementos químicos, eles estão organizados em ordem crescente de seus números atômicos. Ou seja, pessoal, a gente vai olhando nas horizontais e vai vendo que o número atômico vai crescendo. O hidrogênio tem número atômico 1, o hélio 2. Nós vamos para a próxima linha. O lítio 3, o berílio 4, o boro 5, o carbono 6, o nitrogênio 7, o oxigênio 8 e assim por diante. Além disso, embaixo das tabelas periódicas aparece uma legenda. O símbolo do elemento químico ele fica representado no meio, no centro do quadradinho, o número atômico representado em cima, a massa atômica embaixo e em algumas tabelas o nome fica representado ao lado. Isso aqui que eu fiz é um esboço. Tudo bem? Isso aqui é um esboço da tabela periódica, porque estão faltando alguns elementos químicos que eu não coloquei para não ficar muito confuso, para não ficar muito aglomerado. Tudo bem, pessoal? Além disso, a tabela periódica ela apresenta linhas na horizontal e linhas na vertical. As linhas na horizontal são conhecidas como períodos. E os períodos, eles estão associados ao número de camadas eletrônicas que os elementos apresentam, que os elementos que estão nesse período apresentam. Ou seja, pessoal, todos os elementos que estão no primeiro período apresentam uma camada. Então, o hidrogênio e o hélio apresentam uma camada eletrônica. Todos que estão no segundo período apresentam duas camadas. No terceiro período, três camadas. No quarto período, quatro camadas. No quinto período, cinco. No sexto período, seis. E no sétimo período, sete camadas. Então, os períodos eles estão associados ao número de camadas eletrônicas que esses elementos apresentam. Bom, eu coloquei aqui o exemplo do sódio. Como nós podemos ver, o sódio está no terceiro período. Então, nós esperamos encontrar três camadas. Bom, pessoal, se o número atômico dele é 11, ele também tem 11 elétrons, já que ele é neutro. Então, a camada K, que é a primeira, tem 2 elétrons. A camada L, que é a segunda, tem 8. Tudo bem? Eu posso já colocar o 8 direto, porque 8 mais 2 dá 10. Ainda está faltando um elétron. Esse elétron que está faltando vai para a camada N. Então, aqui nós temos mais um elétron. 2 mais 8 mais 1, um total de 11 elétrons. Então, pessoal, o sódio possui 3 camadas eletrônicas. Como o próprio período dele já nos mostra, tudo bem? Então, isso é uma confirmação de que o período, ele é, na verdade, está associado ao número de camadas eletrônicas que aquele elemento apresenta. Combinado? Bom, pessoal, além disso, além então dos períodos, que são as linhas na horizontal, nós temos as linhas na vertical. As linhas da vertical são conhecidas como grupos ou família. Quando a gente quer se referir a essas linhas na vertical como grupos, nós usamos essa numeração aqui em cima. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, até chegar em 18. Então, nós temos no total 18 grupos. Se nós quisermos chamar de família, nós utilizamos essa numeração aqui embaixo, números romanos. 1A, 2A, 3B, 4B, 5B, 6B, 7B. Essas três famílias aqui são chamadas de 8B. Depois volta para 1B, 2B e aqui em cima volta para o A.
3A, 4A, 5A, 6A, 7A e 0. Então, essa maneira de nós chamarmos que está em verde é uma maneira mais antiga, é uma numeração mais antiga. E a de cima é a mais atual, tudo bem? E aí fica a critério de vocês qual vocês preferem. Então, pessoal, no total eu tenho esses 18 grupos. Esses grupos, essas famílias, os elementos que estão presentes nesses grupos, eles estão presentes nesses grupos porque eles apresentam as propriedades físicas e químicas semelhantes. Então, eu posso dizer que berílio, magnésio, cálcio, estrôncio, bário, rádio, que são esses elementos químicos aqui, né, presentes na família 2A, eles apresentam, então, propriedades físicas e químicas semelhantes. Combinado? Bom, pessoal, sabendo disso, então, a gente tem alguns nomes específicos para cada uma dessas famílias. Bom, pessoal, a família 1A ou grupo 1, ele é conhecido como a família dos metais alcalinos, com exceção do hidrogênio, ou seja, todos esses aqui, lítio, sódio, potássio, rubídio, césio e frâncio, eles são metais alcalinos, com exceção do hidrogênio. O hidrogênio só está localizado aqui nesse grupo porque ele tem um elétron na camada de valência, tudo bem? Assim como todos os outros elementos aqui, um elétron na camada de valência. Então, eu posso dizer que todo mundo que está localizado aqui tem um elétron na camada de valência, todo mundo que está localizado no grupo 2 tem dois elétrons na camada de valência, todo mundo que está localizado aqui no grupo 13 tem três elétrons na camada de valência, no grupo 14, quatro elétrons na camada de valência, no grupo 15, cinco elétrons na camada de valência, no grupo 16, seis elétrons na camada de valência, no grupo 17, sete elétrons, e no grupo 18, oito elétrons, com exceção do hélio, que possui dois elétrons na camada de valência. Combinado? Pessoal, esses elementos que eu acabei de falar, que estão no grupo 1, no grupo 2, no grupo 13, até esse grupo 18, são chamados de elementos representativos. Porque justamente o número do grupo, ele é equivalente ao número de elétrons na camada de valência desses elementos. Combinado? Então, esses aqui e esses aqui são conhecidos como elementos representativos. Combinado? Bom, pessoal, para vocês poderem lembrar disso, ou vocês olham para o número de baixo, direto, né, para essa numeração, 1A tem um elétron, 2A, dois elétrons, 3A, três elétrons, 4A, quatro elétrons, ou se vocês preferirem olhar para o número de cima, quando chegar aqui nessa parte, vocês tiram 10. 13 menos 10, 3 elétrons na camada de valência, 14 menos 10, 4 elétrons na camada de valência, 15 menos 10, 5 elétrons na camada de valência e assim por diante. Então, vocês precisam lembrar dessa parte de elementos representativos. Geralmente, quando alguma questão se refere a esses aqui, esses elementos desse grupo, chama-se de gases nobres, mas se dependendo da questão, ela pode pedir para você classificar esses elementos e não colocar uma opção de gases nobres. Então, você classificaria como elemento representativo também. Combinado? Bom, então a gente estava falando que o grupo 1, na família 1A, é conhecida como a família dos metais alcalinos, justamente, pessoal, porque esses metais, quando eles são colocados em água, quando eles reagem com água, eles formam bases. E essas bases, elas têm um caráter básico. E o caráter básico é a mesma coisa que caráter alcalino. Então, por isso que eles receberam o nome de metais alcalinos.
com exceção do hidrogênio. Lembrem sempre que o hidrogênio só está aqui porque ele tem um elétron na camada de valência, mas as propriedades dele são totalmente diferentes de qualquer outra família. Então, na verdade, ele não possui uma família. Tudo bem? Ele não tem família, ele só está localizado nesse grupo. Combinado? Bom, pessoal, os metais alcalinos ferrosos, que são os metais pertencentes a esse grupo 2, né? Ou a família 2A, eles têm esse nome por quê? Alcalinos, por conta da mesma situação de cima. Então, eles formam com muita frequência substâncias básicas, ou seja, substâncias alcalinas, por isso o nome alcalino. E ferrosos, porque esses metais, eles se encontram em diversos minerais que estão presentes no solo, que estão presentes na terra. Então, aí esse nome terroso, para vocês lembrarem de terra, tudo bem? Bom, o grupo 16, ou família 6A, eles são os calcogênios. O grupo 17, ou família 7A, são os halogênios. O grupo 18, que são, ou grupo 18, ou então aqui a gente tem esse zero para representar, são os gases nobres, pessoal. Esse termo nobres, nobreza, em qualquer, não só para os gases nobres, mas também para outras situações, ele é utilizado, ele está relacionado com uma baixa reatividade. Os gases nobres são chamados assim, nobres, porque eles têm baixa reatividade, ou seja, eles não costumam naturalmente se ligar a outros elementos químicos, nem a átomos de mesmo elemento químico, nem a átomos de elementos químicos diferentes. Ou seja, os gases nobres, eles são gases monoatômicos. Então, o hélio, ele se apresenta assim na natureza, hélio gasoso. O argônio se apresenta assim. Todos eles são gases monoatômicos, ou seja, só tem um átomo, que é justamente esse átomo que está presente aqui, tudo bem? Um átomo, monoatômico. Então, ele não tem a tendência de se ligar a outros átomos, nem outros átomos, tudo bem? Do mesmo elemento químico, nem de elementos químicos diferentes. Então, isso representa uma baixa reatividade. Ele tem uma baixa reatividade, por isso ele é chamado dessa forma, gases, eles são chamados assim, gases nobres. Tudo bem, pessoal? Beleza. Bom, do grupo 3 até o grupo 12, que são esses daqui, ó, do meio, e também esses daqui de baixo, pessoal, esses aqui de baixo, os lantanídeos e os actinídeos, são chamados dessa forma por conta do primeiro elemento da série. Aqui a gente tem o lantânio e aqui tem o actínio. Então, eu coloquei essa numeração 1 e 2 porque toda essa série, ela está presente aqui, tudo bem? E essa também está presente aqui. A gente só não coloca elas dentro da tabela para a tabela não ficar muito grande. Então, na verdade, tem essa projeção aqui para baixo dessas duas séries que estão localizadas aqui embaixo. Lantanídeos e actínidos. Então, do grupo 13 ao grupo 12, incluindo essas duas séries, nós temos os metais de transição. Porque todos esses elementos aqui são metais. Combinado? Bom, pessoal, agora eu vou falar de uma classificação um pouquinho mais geral dos elementos químicos. Eles podem se classificar como metais, gases nobres e hidrogênio. Vamos primeiro falar da diferença dos ametais para os metais. Vamos ver na tabela como que a gente consegue identificar quem são os metais e quem são os ametais. É só a gente traçar essa escadinha aqui bem no canto da tabela. Para a gente poder lembrar onde essa escadinha começa e onde termina, para poder fazer essa divisão, a gente lembra de uma frase
que pode ajudar. A frase é a seguinte: até assim, Brasil. Até astato telúrio, assim, arsênio silício, Brasil, bora. Então, sabendo essa frase, até assim, Brasil, a gente consegue marcar direitinho onde essa escada começa e onde a escadinha termina. Então, todos os elementos que estão aqui acima da escadinha, tirando os gases nobres, são os ametais. E todo o resto para cá são os metais. Além desses aqui que estão representados, também tem aqui, ó, a série dos lantanídeos e a série dos actinídeos. Pessoal, as principais propriedades dos metais, as características, eles são sólidos à temperatura ambiente e apresentam uma alta condutibilidade elétrica e térmica, ou seja, eles conduzem muito bem eletricidade e calor. Nós podemos observar isso quanto com a própria fiação das casas, né? A gente sabe que os fios, eles são, a maioria deles são de cobre. Cobre é um metal. Então, ele é um ótimo condutor. Então, conduz bem eletricidade. E também conduz bem calor. Isso a gente também pode observar com a panela. Tem algumas panelas que não tem cabo de borracha. Tem o cabo do próprio metal que é feita a panela. Então, dependendo da temperatura do fogo, quando você pega no cabo, se você não pegar com uma proteção, você pode até se queimar, justamente porque eles são ótimos condutores térmicos. Tudo bem, pessoal? Além disso, eles apresentam essa propriedade, a ductilidade. A ductilidade é a propriedade de transformar os metais em fios, que é o que a gente faz justamente com o cobre, transforma ele em fio para a gente utilizar nas tensões. A maleabilidade é a propriedade que a gente consegue transformar os metais em lâminas. Isso o Rutherford fez naquele experimento que nós comentamos. Ele pegou uma lâmina finíssima de ouro. Então, ele conseguiu fazer isso porque o ouro é um metal, tudo bem? Além disso, os metais apresentam um brilho característico e têm uma tendência muito grande de formar cátions, ou seja, tem uma tendência muito grande de perder elétrons. Quando eles perdem elétrons, eles viram cátions. Pessoal, os ametais, os estados físicos, né, que os ametais se apresentam, ele pode ser variado. Nós temos ametais que estão no estado gasoso, ametais que estão no estado líquido e ametais que estão no estado sólido. Pessoal, o único ametal que está no estado líquido é o bromo. Tudo bem? Os ametais que se encontram no estado gasoso são nitrogênio, oxigênio, flúor e cloro, esses quatro. E todo o restante aqui se encontra no estado sólido. Então, a gente tem boro, carbono, silício, fósforo, enxofre, arsênio, selênio, telúrio, iodo e astato. Todos esses aqui se encontram no estado sólido. Então, um total de 15 elementos são ametais. Combinado? E as características dos ametais é bem simples. Se nós soubermos as características dos metais, vamos saber a dos ametais, porque é totalmente contrário. Então, se os metais são dúcteis, podem ser transformados em fios, e maleáveis, podem ser transformados em lâminas, os ametais não são. Tudo bem? Bom, se os metais tem uma característica de um brilho característico, tem brilho, então os ametais, a maioria deles é opaca, tudo bem? Se os metais, eles são ótimos condutores de eletricidade e de calor, os ametais são maus condutores de eletricidade e de calor. E se os metais formam cátions, então os ametais vão formar ânions. Ou seja, eles vão ganhar elétrons.
Lembrando que os cátions, quando perdem elétrons, eles ficam com a carga positiva. E os ânions, quando ganham elétrons, ficam com carga negativa. Tudo bem? Pessoal, os gases nobres, nós já falamos sobre eles, né? Eles têm essa estabilidade, eles se encontram estáveis na natureza, eles não precisam se ligar a ninguém para alcançar uma estabilidade, então eles não têm tendência de se ligar a outros elementos, tudo bem? E o hidrogênio, a gente falou um pouquinho que o hidrogênio está localizado no grupo 1, mas ele não faz parte da família 1A, ou seja, ele não é um metal alcalino, tudo bem? Ele só está localizado aqui porque ele tem um elétron na camada de valência, combinado? E ele justamente não tem nenhuma família, ele não pertence a nenhuma família porque ele tem umas características diferentes, né? Ele na natureza, na situação, em condições normais, ele se apresenta na forma de H2, que é um gás altamente explosivo. Tudo bem? Ele também tem uma característica de conseguir se combinar tanto com metais como com metais. Então, por ter essas características diferentes, ele acaba não pertencendo a nenhuma família. Tudo bem, gente? Espero que vocês tenham gostado. Um beijo.